Oi, Manuel! Tá onde? Que tal? Fazendo o quê? Vou dar esse pé de manga. Eu vou olhar o que é que tu tá fazendo. Tu tá fazendo o quê, homem? Vou dar esse pé de manga. Por que tu tá esperando? Não tem manga? Peraí, bicho. Ô, mãe! Vem cá, vê um negócio. Olha o que é que tá fazendo com o seu pé de manga, olha. Oi, Manuel, tu tá fazendo o que aí? Foi ver? Vou dar esse pé de manga. Oxe, tá ficando doida? Esse pé de manga eu passei o dia todo fazendo manga, aí ficava aí pra plantar. Agora depois que ele pegou, tu quer arrancar, é? Continua, vai, arranca meu cacau. Vai, aparece aqui. Já acaba essa cara.